Thank you.
Nossa alegria da nossa banda, da nossa igreja,
agradecer conosco a presença do irmão Eliseu e dessa banda tão bonita. Nossa, como o irmão Eliseu falou, essa amizade que a gente começou a cultivar por telefone realmente foi uma bênção para mim. Eu pedi a gente conversar meia hora no telefone, e tantas vezes a gente vai falando, sem se conhecer, mas que como é gostoso a gente conversar das coisas de Deus. Bom, a banda de Martim Prado, que Deus abençoe vocês, muito mesmo. E só Deus vai poder recompensar esse esforço dos irmãos de estar aqui com a gente, só Deus mesmo. E breve irmãos vão estar conosco de novo, e a gente vai também estar com os irmãos, e também um dia a gente vai tocar sempre junto na glória do nosso Senhor. A gente vai ficar sempre junto. Irmãos, é isso que eu tenho que falar. Que Deus abençoe todos os irmãos e a igreja todinha lá de Martim Prado. Nós estamos muito felizes com vocês. Muito felizes mesmo. Obrigado. Thank you.
Thank you.
congresso todo junto, o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Mais uma vez, o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Amém. Bendito Deus, eu vim tranquilo, pensando que eu ia só ouvir. Né? Disse para o pastor: olha, eu não sou pregador, gosto de ouvir. Né? E é me dado a incumbência de falar a palavra de Deus. E olho na minha retaguarda quantos obreiros, né? Pastor, que eu gostaria de ficar ouvindo, não é? Mas é me dada essa oportunidade. E eu estou muito feliz nesta noite, meus irmãos, por poder estar conhecendo mais esse povo que também espera Jesus. Esta noiva comprada pelo sangue de Cristo no Calvário. Estou muito feliz por estar revendo o pastor Belchior, né? Próximo ao pastor Luiz, que a gente já há muitos anos conhece, seu filho, que um dia falou comigo ali no Braga, trazer a banda até aqui. E Deus permitiu, que nada acontece sem a permissão de Deus, não é? E nós estamos gratos a Deus por ouvir esses irmãos que já tocaram a banda. Deus abençoe o maestro e continue sempre nessa força. Né? Deus abençoe a cada um dos irmãos que aqui estão nessa noite, esse grupo de jovens que se apresentaram, que continue sempre firme. A coisa mais importante é nós estarmos adorando um Deus que tem tudo para nós. Aleluia! Porque essa festa, meus queridos irmãos, ela sempre vai continuar. E quando ela cessar aqui na terra, ela continua no céu. A esperança da igreja é esta. Eu sempre digo, meus irmãos, os grandes pregadores pregam a palavra, mas vai cessar a pregação um dia. Mas os irmãos que cantam, que louvam e que exaltam o nome de Jesus com seus instrumentos, vão continuar tocando e adorando a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu me lembro sempre de um pregador que um dia ele disse assim: olha, aqui eu não sei tocar nem violão, mas lá no céu eu quero tocar harpa. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor, minha querida irmã, meu querido irmão, que muitas das vezes você senta no seu banco, só adora, exalta o nome de Jesus. Às vezes você também queria tocar esse instrumento, mas Deus te usa o instrumento que você tem na sua vida. Me diz, meu Deus, e nós vamos na sua banda agora para apresentar. Estou passando a mão do pastor aqui. Com a segunda dobrada, vocês vão tocar com o nome dele, amém? Aqui está dobrado, homenagem ao muito digno do pastor Luiz Benedito Melchior. Meditação Ruth, capítulo 2, versículo 12, de Isaías, capítulo 54, versículo 10. Deus te abençoe, meu querido irmão, e a todos os seus irmãos, em nome de Jesus.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.